noite, boa tarde, boa noite. Nós continuamos aqui na BR-101, do quilômetro 392. Nós vamos até o quilômetro 405. Vamos passar por Rio Novo do Sul. Rio Novo do Sul é aquela cidade que tem a Gruta Maria Armon. Nós fizemos um vídeo, né? Nós fomos até lá, fizemos um vídeo, visitamos a gruta, mas não pode ser filmado lá dentro, ok? Gruta, ela tem ali detalhes, né? O pessoal que visita a gruta sabe que na fotografia, né? Flash, muita iluminação, pode deteriorar alguma coisa que esteja lá nas paredes gravado. Então, eu acho correto. Então, infelizmente, nós não pudemos gravar. Poderia até gravar com a câmera escondida, mas a gente não tem esse costume de fazer essas coisas. Então, ficou sem a gravação da Gruta Maria Armon, tá bom? Vocês vão ver lá, podem lá visitar à vontade, não paga nada. Procura arrumar um estacionamento, porque lá na chegada da gruta não tem local para parar. Então você tenta parar em algum local próximo ali da subidinha, uma subida mais ou menos uns 30 metros, né? Para você adentrar a gruta. E você para antes, se não conseguir lugar para parar, pega o estacionamento que é mais fácil, tá bom? Muito bem. Aqui nesse trecho, você vai encontrar aqui também uma saída para Pedra Azul, parte continental do estado do Espírito Santo. Pedra Azul, da Pedra Azul você pode acessar também pela 262, Cachoeiro de Itapemirim, nós já fizemos isso. Você vai acessar também por essa entrada Vargem Alta. A Vargem Alta praticamente é não vamos dizer assim dessa forma, então, seria uma das maiores cidades que tem na parte continental ali do Espírito Santo. Tem Domingos Martins, né, tem Alfredo Chaves, né, tem várias cidades grandes ali, boas, né? Mas vamos considerar que a região ali da Pedra Azul, Domingos Martins e Vargem Alta são regiões de muita produção, principalmente Vargem Alta. Domingos Martins também, né? Seria mais atração turística. No caso, a Pedra Azul, o Zoológico da Montanha. Tem algumas cidades ali com características de fundadores, né, de imigrantes. Mais tarde, no próximo vídeo, talvez eu fale com vocês, mas nós já fizemos vídeos desses locais, ok? Nós já estivemos lá, são cidades não históricas, né, mas são cidades que foram construídas e mantidas por imigrantes até a data de hoje. Elas têm características de cidade de imigrantes, italianos, alemães, ok? Tem muita referência lá sobre isso. Então, essas saídas, né, você pode vir pela 101, no sentido Vitória, Rio Novo do Sul, e você vai encontrar essa placa de saída, apesar de que você pode entrar também por Iconha, ok? Nesse trecho da estrada, tanto quando você vem para o Espírito Santo, quando você está saindo do estado, você vai se deparar ali com um monumento, que eu considero um monumento do estado do Espírito Santo, que é a Pedra do Frade e a Freira. Também é outro local que vocês podem acessar, tranquila a chegada até lá, mas não dá para chegar até a base da pedra de carro. Vocês vão parar num local, né? Tem um estacionamento lá amplo, não paga nada, e vocês vão fazer uma caminhada, uma caminhada assim, vamos dizer que seria um hike, né? Não é uma caminhada difícil, mas também não é muito fácil, mas é pequena, algo em torno assim de 30, 40 minutos, aí vocês vão ver aquela pedra maravilhosa que está ali, que mais na frente vai ter um trecho que vai aparecer ela de uma forma melhor. Mas compensa ir até lá. Vocês não vão até o topo da pedra, não tem como ir, é proibido. Pelo menos que eu saiba, é proibido subir até o pico, né? Não tem, inclusive não tem nenhum gancho para você amarrar lá um mosquetão, uma corda e subir. você vai até na base. Mas você tem uma ideia de como é alto? Da base da do Frade da Freira, pedra, né, a formação rochosa, você vê praticamente boa parte do litoral do Espírito Santo. Então, é bem alto, tá? Então vamos considerar que é bem alto. É um chapadão, né, que está logo abaixo da face do Frade da Freira, né? São apenas 50, 60 metros. A parte mais alta mesmo seria a face, o topo, né, o cume. Mas no chapadão vocês já vão ver muita coisa. Já vão ver bem um bom trecho do estado, é um bom trecho litoral e é uma vista muito bonita. O pessoal vai para lá para fazer selfie, tem pessoas que vão para lá para fazer casamento, é bem interessante. Mas cuidado com o calçado que você vai, porque é uma pedra, né? Pode chover e se você tiver com calçado com sola de couro você vai escorregar e é complicado. Então ali é como se você estivesse fazendo não uma escalada, mas você está fazendo ali uma escalaminhada. Então o uso de solado que tem uma aderência à pedra é bem interessante. Aqui vocês estão vendo toda a formação, vocês vão ficar ali naquela parte um pouquinho mais embaixo onde tem a curva. Ali tem um chapadão, então dá para vocês verem o litoral todinho, quase todo, né? Não todo, mas quase todo. É bem interessante. Eu já fui até lá, mas não pode subir, pelo menos tem um aviso lá que não pode. Eu acredito que teve uma época que o pessoal subiu, né? Mas atualmente não está subindo, não. Eu também não subiria, né? Eu acho que eu já subi muita pedra, essa daí eu não subiria, não. Deixa ela lá quietinha. É uma tradição, para mim, eu considero como um cartão de visita do estado do Espírito Santo. Realmente é muito bonito. Você vai ver de qualquer maneira, tanto chegando no estado como saindo. Como se fosse assim, a sua despedida ali da região. Tá bom? Aqui tem um pedágio. Por enquanto, esse pedágio aqui você vai pagar baratinho. Porque isso aqui é um pedágio da antiga 101, né? Quando começou a fazer a 101, continua aqui até hoje, mas na região de Campos ali os pedágios já estão mais caros, para cima de Vitória também, né? Já tem pedágio ali mais caro um pouquinho, mas a concessionária ela está fazendo grandes melhorias na rodovia, né? Estão abrindo aquela famosa segunda faixa para você poder ultrapassar caminhão pesado, o asfalto é muito liso. Se você quiser trazer aqui qualquer tipo de câmera, de celular para filmar, vai ficar como está aqui. Você não precisa trazer uma câmera estabilizada, né? Mas de qualquer maneira você tem que prendê-la bem. Posteriormente nós vamos falar sobre isso no próximo vídeo, como você deve adaptar uma câmera no seu veículo para o vídeo não ficar tremido, ok? Você pode usar uma câmera comum, essas câmeras de ação, ou celular, e colocar de uma forma que não vai tremer, tá? Só depende de um critério que você vai ter que usar, tá bom? Essa rodovia, vocês podem observar também, ela tem acostamento dos dois lados, tem radar, muito radar, principalmente até a região de Campos, que é uma rodovia, eu já falei com vocês, é uma rodovia que tem muita curva, né? Ela não tem tanta segunda faixa, então ela é controlada por radares. E tem também aquele controlador de tráfego, são aquelas faixas horizontais que você vê na rodovia. Vinha aquelas faixas brancas, né? Aquilo ali são controladores de tráfego. Então, por aqueles controladores, que eles acionam, provavelmente, polícia rodoviária, os carros da concessionária, né, e aquilo ali é uma forma de também controlar o fluxo de veículos naquele local. Tá bom? Entre um local e outro eles fazem o controle. É uma rodovia monitorada, fica mais fácil falar assim. A gente está sempre avisando para vocês que a gente deixa o áudio da motorização aberto. A gente deixa também um fundo musical para o vídeo ficar mais interessante. E nós fazemos a narração não dentro da cabine do veículo, nós fazemos a narração no estúdio, porque eu acho, na minha opinião, que narração dirigindo não combina. É a mesma coisa que celular, cigarro, beber. Você quer tomar uma água, você tenta parar num posto ou num local que você tenha permissão para parar, e você faz ali a sua refeição, toma a sua aguinha, mas evita de distrair na estrada, principalmente essa rodovia, tá? Essa rodovia, ela é bonita, ela é gostosa de dirigir, ela é muito lisa, não tem defeitos, mas ela tem muita curva. E qualquer distração que você tiver aqui é questão de segundos, porque não é só você dirigir bem, você tem que prestar no outro que está vindo na sua direção, tá? Você tem que estar ali preparado para tirar seu veículo, né? Diminuir a sua marcha, tentar sair de um acidente, porque a maior parte dos acidentes que a gente vê foi por falta de controle do veículo culpado e por falta também de controle do veículo que não era culpado. Todos os dois erraram, um porque não prestou atenção, o outro porque bateu porque estava com problema. Então, tanto a responsabilidade é de ambas as partes. Ah, vão culpar a rodovia? Não, a rodovia tem que ser assim. Você não pode fazer uma rodovia reta, né, de ponta a ponta do país, né, porque não tem como você fazer isso, né? Tem que fazer os desvios, né, até por questão de preservação ambiental, né? Se você vai fazer uma rodovia reta, você vai gastar uma fortuna com túneis, com viadutos, e o Brasil não tem condição de fazer isso. Do jeito que está, já está difícil a quantidade de impostos que a gente está pagando. Imagine se for fazer uma rodovia a nível japonês, a nível alemão, a nível americano, aí nós estamos perdidos. Muito bem, nós já estamos praticamente no final desse episódio. Nós mostramos para vocês logo ali atrás a saída para a Pedra Azul, que na verdade você vai sair na rodovia BR-262, que é aquela rodovia que liga Belo Horizonte, né, Congonhas, até Vitória. Ok, gente? Muito bem. Nós vamos chegar brevemente até o nosso destino, mas ainda vai ter algumas passagens por algumas cidades, talvez, provavelmente, Cachoeiro ou Mimoso do Sul. Acho que Cachoeiro nós já passamos. Nós vamos passar por Mimoso, tá bom, pessoal? Olha, por enquanto é só. Fiquem em paz com Deus e até o próximo episódio. Até mais. Tchau, tchau.